Aos amantes e aos criadores de abelhas, espero que estejam todos muito bem do outro lado da telinha. Essas aqui é brava, hein, gente? Vocês viram aí no início do vídeo que na transferência passada aí a gente fez o resgate desse enxame que estava num galho de árvore lá em cima. E aí eu subi na árvore, recortei o galho, joguei pro chão, com o objetivo de resgatar esse enxame que não podia ficar lá naquela árvore, porque estava dentro do curral e as abelhas já tinham atacado o gado quando foi fechado no curral, já tinha atacado os cavaleiros, né? Então era um enxame que eu tinha que resgatar ele, não podia deixar ele lá. Então agora a gente vai fazer uma revisão dele para saber como é que ele tá. Já tem 20 dias que eu transferi ele aqui para o núcleo, né? Vocês viram aí a transferência. Muito obrigado a todos que me acompanharam nessa transferência, que gostaram, porque o objetivo maior nosso do apicultor é resgatar essas abelhas que estão em locais não favoráveis, ou também, igual neste caso, né? As abelhas estavam em locais que estavam apresentando risco para animais e para pessoas, né? Então a gente resgata elas, transfere para as caixas de produção, né, para a caixa núcleo, caixa de produção, com o objetivo delas produzir seus bens, né, seus produtos para a gente aí. Eu estou inserindo um pouco mais de fumaça, porque elas estão bem mais bravas hoje. Elas já têm a genética brava, né? Já deu para perceber no ato da transferência. Mas é porque agora já é a tarde, no período de gravação do vídeo, mas pela manhã caiu uma chuvinha. Então aí a tendência das abelhas é ficarem um pouco mais defensivas, né? Mais agressivas. Olha só, elas tiraram todo o elástico que a gente usou para moldar os favos nos quadros, né? É agora o objetivo. Agora a gente vai fazer essa revisão e, consequentemente, transferir os quadros para a caixa de produção, caixa padrão Langstroth. Esse fumigador aqui, gente, ó, pra quem acompanhou no vídeo passado aí, foi o fumigador que eu fiz a reforma dele. Olha só. Aí eu encontrei um frasco de tinta spray sobrando, né, com um restinho lá, acabei pintando ele por fora. O único ruim de pintar o fumigador é que à medida que ele vai ficando quente, né, essa tinta vira um mau cheiro, ela começa a sair, soltar do fumigador. Mas fica bonito, né? Pelo menos por pouco tempo. A caixa que a gente vai transferir elas, gente, é uma caixa que já teve a abelha, foi embora, tá com uns 10 quadros aí com cera violada, restos de quadros com favos de outras colônias. Então, é aquele método que a gente já conhece, né? Retira 4 quadros, ou 5, depende do núcleo, né, da caixa padrão e troca. Então vamos lá. Elas estão muito bravas, gente. Muito bravas mesmo. Essas abelhas já são bravas de natureza, né? A gente viu aí no ato da transferência lá. Foi lá que eu já comecei a estressar elas a nível máximo, né? Deixei lá os quadros. Que lá. Porque elas caíram lá de cima, né? A rainha não está na tampa. Vamos lá tirar os quadros então, pra gente ver como é que tá. Tá bonito, gente, olha só. Repleto de cria. Já cresceram aí. Esse aqui é aquele que eu tinha colocado só um favo, ó. Estão crescendo, então lacrado de cria. Muito bom. Vamos colocar aqui no centro, né? Para elas irem crescendo para as laterais.
Olha só, que bonito. Então cresce. Eu poderia deixar mais tempo aqui no núcleo, só que como já vai entrar florada em breve assim, ainda tem uns 2 meses, né? Mas eu vou realizar alimentação, elas vão crescer bastante. Então eu já vou deixar na caixa padrão. E aí elas crescem já na caixa padrão. Nem vou precisar trocar a rainha delas, porque pelo visto a rainha é muito boa. Eu troco a rainha delas só ano que vem. Deixa eu ver como é que elas vão responder à produtividade esse ano. Não deixa elas com maior, não deixa elas com mais espaço, porque aí a gente vai vendo aí, avaliando o crescimento delas, né? E também, consequentemente, a produção em breve. Esse aqui é o quadro que estava com cera violada, elas já começaram a puxar. Devagar elas vão fazendo aí. Quebrou um pedacinho aqui, deixa eu tirar ele. Beleza. Muito bom. Estão indo muito bem. Prontinho. Abelhas do cupinzeiro sob as alturas está transferida para a caixa. Prontinho, agora vamos transferir as abelhas que sobraram aqui no núcleo. Prontinho. Transferidas com sucesso. Prontinho, gente. Agora só lacrar e tá beleza. Tá aí, gente, transferência concluída com sucesso. Muito obrigado pela visualização de vocês mais uma vez aí, pelo acompanhamento. Vou fazer um outro vídeo agora, que é a alimentação dessas abelhas. Inclusive já vou colocar uma alimentaçãozinha para elas. Eu vou começar a alimentar hoje esse apiário. Esse apiário é um apiário que está precisando de alimentação, porque a florada dele é bem menos nessa época agora do ano. E outros apiários têm já uma florada nessa temporada, primeiro semestre. Tem erva canudo, tem mata-pasto, né? Já esse apiário é só basicamente cipó-uva, angica, aroeira, e não é florada típica dessas plantas agora, só depois do meio do ano. Então vou realizar a alimentação delas, já coloco o alimento para elas, já mostro aí no seguinte vídeo. Gente, se vocês não são inscritos no canal, entram aí no YouTube, Criando Abelhas, se inscrevam, ativem o sininho de notificação para vocês não perderem todas as postagens que eu fizer. Curtem o Facebook, Criando Abelhas, entra na página lá, deixa o seu like lá pra gente. Me siga no Instagram, oficial Criando Abelhas. Estou sempre realizando postagens lá também. E muito obrigado pelo acompanhamento, gente, de sempre, né? Obrigado sempre pelos comentários aí embaixo no YouTube, de todos vocês que comentam aí. Sempre tô, não consigo responder todos pela correria, mas eu sempre estou lendo nos últimos vídeos aí, deixando meu like, porque os comentários e as críticas de vocês sempre me ajudam a estar melhorando cada vez mais. Obrigado também pelas sugestões de vídeos que o pessoal está fazendo aí. Tem muitas sugestões aí que eu vou estar fazendo em breve os vídeos para vocês, para estar ensinando, né, cada vez mais. Então muito obrigado, gente. Estou sempre acompanhando aí junto com vocês. Um grande abraço. Fiquem todos com Deus, né? E até o próximo vídeo, se Deus quiser.